Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, agora para fazer a análise da CVC. Tá, só de começar a análise, eu já lembrei o porquê que eu não tinha feito a análise antes, mas a gente vai entender aqui à medida que vai passando. É a operação, a operação de agência de viagens, tá? corretagem de pacote turístico e por aí vai. Sim, eu falei agência de viagens, tá? Não app, não startup, agência física, efetivamente mesmo. Tá? Que hoje chega a 1.218 lojas, tá? Sendo 107 na Argentina, sim, o um mercado vibrante da inflação acima de 100%, como divulgado recentemente. Tá? O Conference Call, a teleconferência. Um delta melancólico ali, tá? cheiro de sangue e desespero na sala, tá? com o CEO tentando levantar o espírito da galera, mas vendo claramente a operação. go into the wood chipper, basicamente ali indo para o wood chipper. Para quem não sabe o que é um wood chipper, a gente bota aí na tela. tá Basicamente a madeira entra no lado e a serragem sai pelo alto ali para a madeira transformada, vamos chamar assim. A tá? operação que não tinha CRM até pouco tempo, ou seja, uma operação de agência de turismo, não tinha gestão do, dos clientes, não, não tinha ali o, a, a, o aproveitamento de conhecer os clientes até pouco tempo atrás, tá fato que dá aí um ar da velocidade na dinâmica e adaptação da operação, está deitando nos louros durante a conferência de ser a top of mind há 12 anos consecutivos na categoria agência de viagem, que é uma categoria que eu nem sabia que existia mais, Tá? E líder de mercado, que é pouco relevante, tá é meio que o equivalente a ser top of mind líder de mercado de arado de boi, certo? Deixa assim, não deixa de ser liderança de, de, de setor, não deixa de ser top of mind, mas assim, não é propriamente a direção que o agro tomou, assim como esse tipo de modelo, não imagino eu seja a, a direção que o turismo venha a seguir. Tá? Acho que a gente ainda tem aí um tempo residual de sobrevivência, porque no Brasil a gente tem uma digitalização que vai mais devagar. Nessa questão de uso daquilo para turismo e por aí vai. Tá? A parte que mais me preocupa, no entanto, tá? na operação, é a ideia de que os investimentos já foram feitos. Tá? Comenta-se ali que os investimentos devem diminuir daqui para frente, tá? e que agora deve aliviar. É porque o, isso mostra que o CEO acredita que a operação está alinhada, que ela já fez o que ela precisava de investimentos para mudança para digitalização. Eles têm ali um, um sistema de usar ferramentas de digitalização para operar da mesma forma que era antes, só que com o uso de computador. Tá? O que, obviamente, não está. A operação não está, claramente não está nem perto de preparada para bater de frente com a competição que tem no mercado. tá? Uma vibe assim, meio Last the Last Samurai, o último samurai. Tá naquela batalha que o Imperador tem metralhador e canhões, a concorrência. E o outro lado, basicamente, tem katana e arco de flecha, o que, obviamente, vai ser um massacre, certo? Mas sem a vitória moral presente no filme. Tirando essa parte mais relevante e estrutural da frente, que é a parte para mim, já, já, já colocaria isso aqui como é, nem a porrada, tá? a gente tem uma receita líquida com crescimento de 2,4% year-year, tá? com um take rate. Que pode ser entendido aí como comissão ou corretagem, tá? com uma queda de 9,1% para 8,7%, que médio e longo prazo deve espremer cada vez mais, dado que o ganho de escala é absurdamente maior nas operações online. Tá? O, o, o quanto mais um, cada cliente que eu tenho adicional, me custa muito menos é, proporcionalmente para tocar a operação, o que me faz com que cada cliente a mais seja muito mais ganho para mim. Tá? Além do custo absolutamente reduzido na operação, na estrutura operacional como um todo, dado que as estruturas no molde startup tem menos mão de obra, não tem loja física e por aí segue. Tá? EBIT ajustado com uma queda de 52,4%, margem de 1,3%, menos da metade de um posto de gasolina, tá? das operações de distribuição de combustível. Prejuízo com melhora... É de 33,6%, que é bem positivo, mas, porém, entretanto, todavia, com ajuda agressiva de não recorrentes, majoritariamente reversão de provisões aqueles não recorrentes. Tá? Ou seja, não um bom cenário. Alongamento da dívida é positivo, dá um respiro para a operação. A gente teve um alongamento com um leve aumento do, da, do, do endividamento é, das Debentures, tá? que fica ali é, a dívida líquida em 209,2 milhões. Que coloca alavancagem nesse momento, usando o EBITDA ajustado, tá, em 2,88 vezes. Não é ideal, não é o fim do mundo, mas não é ideal, especialmente com a dinâmica da operação. Tá, finalizando, a operação está parada no tempo e falta coragem e incentivos para mudar. A gente comentou isso em seleções, se não me engano. Tá, em um setor com evolução forte, tanto em tecnologia como na dinâmica das operações, e com operacional financeiro complicado. Bem complicado, tá? Em conjunto ali com a estrutura de capital mais apertada. Não tocaria no ativo com uma vara de 10 metros. E dúvida? Dúvida, eu tô sempre no Instagram, arroba vestir com sim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a ver essa bolsa opera com o mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e até amanhã, com a abertura de mercado logo cedo. E mais uma análise aí, imagino eu. Não, não é dos, do portfólio ainda. Mais uma análise no final do dia. Valeu, galera. Beijão!